Que é pra fazer a parada da porta, né? O motor de retirada, tá vendo? E esse é a saída direta, né? Exatamente. Então, a energia luminosa para te levar para a energia elétrica. Se o veículo fosse sair, se de repente fosse, no caso, tem, mas só para o seguinte, no teto de muitas casas você vê assim, mas às vezes ele é que se meio que de água e de outro, é que se meio de água. Serial, você tem que tirar também a mesma velocidade, 9.600 km. Só que o que acontece agora à noite, não tem som, eu não tenho condições de. Aí eu sou obrigado a usar o quê? Uma bateria que foi carregada no dia, durante o dia com sol. Tá. Então, na condição de acumulador, ele faz bem. Aqui. Armazena essa energia que está fora do som. Ele está fazendo RP também aqui? Não. Não, né? Então, aqui, ó, ele está ligado direto com aquela bateria. Esse aqui está funcionando. A gente tem motores hoje, realmente, que aí você também tem que, tipo assim, ter o dimensionamento, tá? De ver a potência necessária que você precisa, o tipo de bomba que você vai precisar, né? Então aí você tem que estar adequando, no caso, a potência dos módulos, né? Para, no caso, acionar a bomba, né? Que você vai precisar para fazer esse bombeamento. Você tem, na verdade, é um computador, tá? Digital. Mas não tem sentido. Agora eu só tenho um manipulando e essa manipulando já era uma versão do motor. Não ainda no motor, mas. Ó, eu não digo de uma hora, mas depende da pressão realmente que você vai utilizar da bomba. Porque o nosso projetinho é uma aplicação excelente. É,